E aí galera que acompanha o canal Truck Force, um grave acidente foi registrado na BR-153 entre Prata e Trevão. O acidente aconteceu em cima de uma ponte, onde os caminhões se chocaram fazendo um estrago enorme. Apesar da gravidade do acidente, não houve vítimas fatais e as imagens das vítimas não serão mostradas em respeito aos familiares. Canal Truck Force, o canal dos caminhões. Jesus amado, a máquina caída. Você tá maluco. Um pouquinho antes era eu. Acabou de acontecer. Marca de freada do lado de cá. E na onde começa a dupla aqui, ó. Olha ali, seu moço. A parte que caiu o caminhão lá pra baixo. Moço do céu, ó. A máquina da Case. Ixi. É um queijo no chão. Olha. Aqui tá tudo no mesmo sentido por enquanto. Rapaz. Furou o pneu. Foi passar. Nossa. Jesus amado. Olha no que ele bateu. Lá embaixo tá tudo bem? Tá? Tá. Aqui também, né? Misericórdia. Deus guarda nós mesmo. Meu Deus. Arrancou a gabina. Misericórdia. Aquele rapaz é caminhoneiro, né? É ele que tava no caminhão ali, né? O outro? Tá ajudando lá de cima, também lá de cima. Botou a perna? Levou a perna só? Tá chegando o resgate aí. Tá vindo já a ambulância, já vindo. Será que já é? Vamos fazer uma vez de uma hora.